E aí, galerinha, estamos aqui a mais um vídeo. Olha só, minha skin antiga, olha, do início do canal. Estamos aqui a mais um vídeo de The Crusher. Faz tempo que a gente não joga, inclusive. É tipo um Tower of Hell, só que descendo. E tem um limiar ali que vai descendo pra tentar te matar. Vamos ver o que vai dar aqui. Vamos ver. Ó. Faz tempo que a gente... Cadê? Ali. Ó, só descer, cara. Só descendo, descendo. O outro... Não dá pra ver? Começou. Ué? Cadê? Aqui, nossa. O negócio é... Também desce aqui. Pô, tô começando a dificultar. Isso aqui é... Essa fase aqui eu me lembro. Nice. Algumas são bem troll. Você só acha que vai conseguir. Pular o muro. Meu Deus. Que... Nice. Isso aqui é fácil. Olha lá. Aí dá pra visualizar os coleguinhas que estão descendo ainda. Cadê a barreira? Ih, não deu pra ver. Terminou. Bora. Olha os inscritos chegando. Olha os inscritos chegando. Olha o GT Lucas. Opa. O nome do jogo é Roblox? O nome do jogo não. O nome da torre. Roblox Games. Bora. Foi. Foi. Toma cuidado que alguns você não pode encostar no chão. Ali, ó. Não pode encostar no chão ou em alguns itens do ambiente. É meio troll mesmo o negócio. Mano, é aqui? Mano, onde é que é, velho? Me perdi. Ah, tô descendo. Mano, eu vou morrer aqui. Não. Vou passar essa vergonha, não. No início do jogo. Ah, velho. Ah, não manja. Manja não. Sabe jogar, não. Ixi, olha esse mapa aqui. Vale da Morte. Ixi. É bem tenebroso o negócio, hein? Olha. Vamos ver. Só fire. Fire in the home. E quando tem fogo, você sabe, né? Vai ter momentos aí que não vai poder encostar em algum ponto do mapa. Só pra judiar mesmo. Vamos lá. Começou. Desce. Ih. Ah, eu me lembro desse, hein, meu. Tem um ponto aqui que mata. Essa parte preta que mata. Já cai muito nesse troll aí, viu? Nossa, eu tive a impressão que eu desci dois de uma vez, mas tudo bem. Ah, mano. Na hora que eu ia falar isso mata, eu morri. Ó, o mapa mundo da aventura. Quero só ver qual é a aventura disso aqui, ó. Esse aqui eu não me lembro não, hein? Acho que eu nunca joguei esse mapa, não. Vamos ver o que, que tem nele. Dessa... Opa. Ixi, já começou mal. Super mal. Pior que eu não sei se mata. Ai, nossa. É speed. Tô aqui. Oi. Próximo mapa, Thunderness. Nunca vi. E a última que passou, ninguém conseguiu finalizar, hein? Misericórdia. Não tinha nem como. Vamos lá, quem tá aqui? Salamandarim, GT Lucas e o... Ixi, e o outro cara aí. Esse aqui deve matar, não vou nem tentar. Muito troll, mano. Muito troll esse jogo. Acho que é aqui, eu acho. Afunilou. Ai, bati no teto, velho. Bati no teto, no batente da... Ah, caramba, o outro foi... Pelo amor de Deus, tava indo bem. Ó, que legal. Oi, bonito, hein? 3, 2, 1. Foi. Não sei se é por aqui, mas se não for também, agora vai ser. Ó, tem dois caminhos? Será? Tem dois caminhos, ó. Ó, que bonito. Bem construído, inclusive. Inclusive, eu acho que eu devia ter pulado ali. Ai, meu Deus. Mano. Meu Deus. É angustiante. Acho que é aqui, ó. É. Sorte. Foi na sorte, hein? Aqui. Olha, mano. Que jogo. Eita, pena. Não é ali, não. Mano, onde é que é, então? Ué, velho. Lugar errado? Ou é ali mesmo? Ah, vou tentar, né? Pior do que tá, não vai ficar. Não tem como. Ah, aqui, mano. Caramba. O triturador tá descendo. Calma aí. Faz um tempo aí, mano. Faz um tempo aí que eu errei aqui. Não prestei atenção. O coleguinha tá subindo. Mas cuidado que o negócio aqui é troll, hein? Ó, o pior que é aqui mesmo. Ah, triturador, maior triturador. Caramba.
eu não prestei atenção. Se o cara tava subindo aqui e eu vim de lá, né? Era lógico que era pra subir. Tinha uma escada ali, não prestei atenção. Mas vamos de novo. Próximo mapa é Board Games, dificuldade 1. Nossa, foi mais difícil falar o nome do jogo do que... Ó, esse aqui eu acho que é meio que speedrun, ó. Quando é dificuldade 1, o triturador desce muito rápido. É tipo, é speedrun mesmo. Então tem que achar a saída, tipo, já cair procurando a próxima. Porque, ó, dá pra ver a sombra, tá descendo, tá descendo. Vai. Aonde que é? Ali. Ainda bem que não tem nada de matar aqui, né? Porque nisso eu nem tô me preocupando. Cheguei. Olha lá. Olha o triturador como é que desce, ó. Triturador. Numa velocidade. Snow Ambush. Nossa, mano. Já tá com neblina, hein? Só pra ajudar. Cadê? Com calma. Eletricidade. Meu. Pula, caramba. Enfim. Claro, os negócios matam, né? Mas pular no poste não dá nada. Tudo bem, então. Vamos pensar positivo aí pra vida, né? Nossa, desci muito rápido. E agora? Com certeza o chão mata. Eu aqui não vou testar. Ah, Leandro, você viu que o chão mata, Leandro. Misericórdia. Agora que eu vi que tem um carinha com o mesmo... Olha aqui na torre, do lado direito e à esquerda, à direita. Do lado direito à direita. Do lado direito embaixo. Uma réplica de mim. Réplica. Ixi, tá difícil o português. Deixa, vai. Ah, deixa pra lá. Próximo mapa, Office Tower, 3 estrelas de dificuldade. Quero só ver. Ó, pela velocidade, ó, speedrun. Só que às vezes isso aqui atrapalha, hein? Cada jogada está com uma velocidade diferente. É, exatamente, é speed. Speed 1. É speed 1, tá dentro de um escritório. Mano, meu Deus. Cadê, velho? O pessoal conseguiu descer, né? Eu não, lógico que não. O nome do mapa é ET Land ou At Land. De nível de dificuldade bem... Nossa, que angustiante. Eu spawnei dentro do mapa já. Dentro da parede. Vamos ver. Cadê? Falei antes. Ah, teve uns coleguinhas que já caíram. Muertos. Sinto que aqui vai ter algum troll, hein? O coleguinha já caiu já sabendo onde é que é a descida. Eu acho que deu pra ver lá de cima. Mano, e aí? Eu só acho que eu vim daqui. Exatamente, Leandro. Você veio daqui, viu? Sinto lhe informar. Ah, já tá descendo já. Ah! O próximo é o Templo do Deserto. Templo do Deserto? Desert Temple. Eita, penga, mano. Eita, peraí. Acho que é por aqui, creio eu. Não tem uma outra alternativa. Tá, pelo menos não morri. Eu pensava que ia morrer por causa desses cactos aqui. O negócio era amarelo, velho. Só pra trollar. E aí, gente? Ajuda aqui. Meu Deus. Ó, tinha uma subida ali, ó. Ninguém viu. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou trazer mais vídeos aqui de The Crusher. E é nóis, valeu, falou!